E a peça é no pé da... Ui? Bem, caiu a moto lá, velho. Caiu a moto. Agora... Agora não vai pra frente, vai pra trás. Quebrar alguma coisa aí. Quebrar de olha lá. O cara, a gente levantar a moto, fica discutindo. Hein? Só dá pro balseiro. Aí levanta a moto da mulher, que povo desgraçado, é? Olha lá. A discussão lá. Não levanta a moto, olha. É, é.